Para ajudar as pessoas a resolverem conflitos de maneira pacífica numa comunidade ou até mesmo em uma escola, existe o programa Justiça Comunitária, que está fazendo 12 anos. Hoje, 14 estados e o Distrito Federal contam com este serviço, que já atendeu mais de 60 mil pessoas. Há 2 anos, Cássia procurou a Justiça Comunitária para solucionar um conflito familiar, as visitas do pai do filho dela. O problema foi solucionado, graças a Deus, hoje melhorou 100%, está tudo muito modificado. Agora, depois de ter o problema solucionado, ela decidiu também se tornar uma agente do programa Justiça Comunitária. Foi importante para mim ter participado deste processo. Então, algo que eu achava que era muito impossível de acontecer, que era eu ter uma aproximação do pai do meu filho, se o meu problema teve resolução, por que não o problema das outras pessoas também não ter essa resolução? O programa foi criado pelo Tribunal de Justiça do Distrito Federal há 12 anos e permite que pessoas da própria comunidade sejam mediadores de conflitos. O trabalho evita a chegada de novos processos ao judiciário. O tipo de processo geralmente envolve questões familiares. Então, problemas de separação, problemas de divórcio, problemas de alimentos. Também questões envolvendo briga de vizinhos, então isso é muito comum. E às vezes uma questão ou outra envolvendo o direito do consumidor. Isso é muito bom porque as partes chegam a um acordo. Então o papel do mediador é facilitar esse acordo. Com isso se evita que o processo vá à justiça e o mais importante, as partes chegam à solução. Atualmente existem no país 64 núcleos de justiça comunitária. 14 estados e o Distrito Federal são beneficiados pelo programa. Nos últimos 4 anos, o investimento do Ministério da Justiça foi de 23 milhões de reais. E o importante é que é uma ideia tão boa que observadores de outros países querem implantar. Então já vieram observadores da Espanha, de Portugal, do Uruguai e da Argentina, que gostaram muito dessa ideia e querem levar para os seus países. Em todo o país, mais de 60 mil pessoas já foram atendidas. Nesta segunda-feira, o núcleo de Ceilândia, que fica a cerca de 30 quilômetros de Brasília, ganhou 56 novos agentes credenciados. Eles passaram por um curso de formação que durou 3 meses. Todo o trabalho é feito por voluntários, como esse estudante de direito. Como é que é o seu trabalho? Quantas vezes por semana, quantas horas por semana que você participa do programa? 2 dias na semana e o tempo que for necessário, desde que nós consigamos aí solucionar o conflito.